Espero que vocês estejam ótimas. Se você não me conhece, meu nome é Alba Sopi, seja muito bem-vindo ao meu canal. E hoje nós vamos fazer mais uma lembrancinha Frozen, meninas. Espero que vocês gostem aí, se inspirem para fazer, né? Essas lembrancinhas para a festa da filha, da netinha, da sobrinha e até mesmo da afilhada. E é isso, se vocês gostarem desse tipo de vídeo, já deixa o seu like, já se inscreva aqui no canal e ativa o sininho para você não perder nenhum tipo de notificação. Lembrando vocês que é muito importante o seu like, então não se esqueça, deixa o seu like. Então é isso, meninas, bora pro vídeo. Bom, meninas, e para esse vídeo nós vamos precisar dessa fita aqui, olha só. Nós vamos precisar também, já cortada, que eu já cortei para ficar mais fácil. Essa fita aqui, que ela é muito, muito bonita. Deixa eu ver se é esse lado. Não sei, os seus dois lados são bonitos. Vamos usar também essa aqui, que maravilhosa, olha só. Eu amo essa fita assim, dessa cor. Vamos precisar de um lacinho, que a gente vai colocar pérolas nele. E vamos precisar também do EVA. Eu sempre uso o EVA, eu gosto muito dele. Vamos usar também essa tagzinha aqui, eu acho que é tag o nome. E vamos colar também essa pedrinha aqui em cima, meninas. E é isso, meninas. Então, vamos pro passo a passo para montar nossa lembrancinha. Então, meninas, vamos começar agora. Vamos usar esse Kit Kat aqui, ó, que vocês estão vendo, né? Agora eu vou colocar ele em cima do EVA. Eu acho que o EVA é algo bem fácil de manusear. Você dobra dos ladinhos, né? Porque essas coisas depois atrapalham um pouco essa partezinha. Você acerta os lados certinho que você precisa. O que sobrar você corta e tira. Geralmente para fazer o Kit Kat o EVA é muito pequeno, né? Um EVA que não é tão grande. Então você vai passar a cola quente, né? E vai fechar esse EVA. Olha só. Geralmente eu fecho ele assim, nessa parte assim, porque a parte da frente é muito melhor pra gente fazer, trabalhar, manusear. Então eu prefiro fechar ele, na verdade, na parte de trás. Tô passando a cola quente na parte de cima também, pra fechar ele, né? Porque só um lado não dá. Olha só como é que fica. Aí agora nós vamos fechar os lados, né? Também. Fechar esses ladinhos aí. Segurar um pouco para até realmente fechar. E vamos também fechar a outra parte. Olha só. Meninas, eu ando queimando meus dedinhos. Essa minha cola quente, essa minha pistola é muito quente. É uma das melhores até agora. Já tive várias, né? Essa é muito boa. Então vamos colocar atrás essa fita. Eu esqueci o nome dessa fita, meninas. Não é uma fita que fala. É um babado, não lembro o nome, mas ele é bem bonito. E eu comprei ele justamente nesse mesmo tom do EVA. Lembrando, meninas, que todas essas fitas, esses babados, eu compro tudo na 25, tá? Qualquer coisa, se vocês quiserem saber o nome da loja, assim, deixa aí na descrição aí do vídeo aí. Deixa aí nos comentários que eu vou passar pra vocês, tá? Aí agora eu vou cortar os dois lados, já arrumei as duas pontas, olha só como que fica. Menina, essa fita é maravilhosa. Eu amei trabalhar com ela, ela faz toda a diferença. Aí eu vou colocar ela desse lado, vou colocar também do outro lado. Tem que colocar dos dois lados, porque assim fica bem mais bonito. Na verdade, porque é um babadinho, né? É um detalhe a mais que a gente coloca para enriquecer nossa peça. Já arrumei os dois lados, agora eu vou colocar a parte prata. Menina, essa parte prata, gente, é muito, muito maravilhosa. Eu amei esse detalhe prata. Pena que não tinha também o dourado, mas para fazer outra lembrancinha, né? Porque a Frozen, ela é realmente prata, né? E tinha realmente o prata, eu amei. Mas se tivesse o dourado, também tinha comprado. Porque ele é muito... parece um prata mesmo, meninas. É bem incrível. Terminei. Agora vamos pro lacinho, né? Esse lacinho... Ai, meninas, eu amei fazer esse lacinho. Aí eu tô colocando a parte certinha pra não ficar muito grande. Você mede direitinho o tamanho que você quer e você consegue fazer esse laço. Aí agora eu vou colar a pedraria, né? As pérolas, na verdade. No lacinho.
que, gente, dá um detalhe assim incrível, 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 incrível. E para cortar é muito fácil, para colar também ela é muito fácil. Meninas, se vocês fizerem aí, vocês vão ver como vai ficar e como é muito facinho fazer essas lembrancinhas. Eu espero que realmente sirva de inspiração, né, que ajude vocês aí a fazer, né, a lembrancinha para o aniversário de vocês, até para sair mais em conta, né? Até mesmo para vocês economizar um dinheirinho, ou até mesmo para fazer para fora, viu, meninas? Então, eu assim, eu sou apaixonada nisso, né? Eu amo fazer essas lembrancinhas. Não tenho curso, não sou, como que fala, expert, nada disso, mas aí eu arrisco, eu olho, eu vou e bolo o modelo e faço, e realmente eu me apaixono. Eu sou apaixonada por essas lembrancinhas. Agora aqui, meninas, estou arrumando o lacinho, ó. Coloquei tudo direitinho. Agora eu vou colar aqui o lacinho no Kit Kat, né? E olha só como tá ficando. Agora que eu colo o lacinho, tá ficando muito, muito bonito, meninas. E aí, meninas, colo também a Frozen, olha só. A bonequinha da Frozen. E tá pronto a nossa lembrancinha. Eu espero que vocês tenham gostado aí. Eu espero que sirva de inspiração para vocês. E é isso, meninas. Eu amei fazer. E espero que vocês façam também na casa de vocês. Um grande beijo. Fico com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau!